Pareces um senhor feudal vestido assim. Mesmo? Taverneiro. Dizei, my lord. Cerveja. Para mim e para este cavaleiro. Oh, não. Para mim, não. Amanhã nos espera uma longa viagem. Tens bom quarto? Sim, my lord. Oh, Jenny. Levai-o ao melhor quarto de nossa casa. Agora controla esta bolsa. Não te ponhas a gastar mal tudo que herdaste. Não vos preocupeis, sir. Esta hospedaria está cheia de ladrões, Gurt. Está certo. Estás brincando comigo? Não é essa a minha intenção. Pois eu... My lord, vinde rápido. Reúne teus homens e some. Senhor, o vosso traje, permiti-me. Ah, sai daí! Isso te ensinará a não brigar mais, sim. E teu dinheiro? Ah? Está mais seguro que nunca. Como assim? Troquei por ouro. Trocaste? Aham. Aqui na taberna? Aham. Mostra-me. Esperai, senhor, que desfazer? Hã? Isto. Quê? É chumbo. Ele me roubou. Foi um roubo, senhora. Roubou-me. Ele roubou meu dinheiro. E fugiu de mim. Roubou-me. Bandido.